Atenção! Foi dada a partida para o último pare do programa. Junto à cerca interna, Blue Money tem uma cabeça de vantagem para Gazuel, que avança por fora, tenta e toma ponto. Gazuel tirou um corpo inteiro de vantagem, Blue Money corre em segundo. Em terceiro aparece Roda Tenyu. As desenvolvedores entram pela grande curva. Gazuel tirou dois copos de vantagem. Blue Money corre em segunda, 4 e 5 copos. Em terceiro corre Roda Tenyu. As desenvolvedores passam da primeira para a segunda metade da grande curva. E na ponta continua Gazuel, mantendo dois copos de vantagem para Blue Money, correndo em segunda, vários copos. Em terceiro, por dentro, Roda Tenyu. Em quarto, Dance Newman. Acima se aproximando da reta final. E Gazuel, mantendo um corpo, um de luz de vantagem. Contorna a curva chegada e entram pela reta final. O Gazuel virou na frente, mantendo um de luz de vantagem. Cabo fora Blue Money, corre em segundo e tenta investir por fora. Lá por dentro, o Gazuel vai tentando se defender, mantendo a meio corpo de vantagem para Blue Money, que avança por fora e domina. Livrou cabeça pela de vantagem. O Gazuel vai voltando por dentro, vem novamente brigar pela primeira colocação com Roda Tenyu, avançando mais desgarrado em luta pela segunda colocação. Vão cruzando a série de 200 metros finais e cabo fora Roda Tenyu vai dominando. Cabeça de vantagem para Olympic Airport, com grande ação. Esse passa de passagem, já vai livrando um corpo, um de luz de vantagem, aproxima-se do vencedor, cruza a faixa final. Primeiro, Olympic Airport, segundo, Hot Tail, depois, Hopefully Winner, ou Very Salles e os demais. Vamos aguardar o placar.